A principal luta da noite foi entre Rickson, também filho de Paulão, e o paraguaio Ivo Pérez. A emoção tomou conta de Paulão ao presenciar a estreia de Rickson em lutas internacionais. O pontagrossense de apenas 16 anos mostra força e competência. A luta começa nivelada. No chão, ele encontra espaço para golpear o paraguaio. O adversário é forte e resiste bravamente. Luta dramática. Mas, para delírio do público presente ao ginásio, Rickson venceu aos 4 minutos e 18 segundos por finalização. Agora vai, foi.